Salve o caldo de canos, estamos aqui novamente nessa merda de canal com esse conteúdo criminoso, em mais um episódio da nossa série Diário de um PK, e já vou logo avisando, se você é jogador de não PVP ou charloveiro, o conteúdo desse canal pode conter cenas fortes para você. Dito isso, bora para a matança. Aqui estou em Guerribra, aonde tinha um pimpolho nível 180 caçando, decidi ajudar ele lurando algumas criaturas a mais, e talvez eu tenha exagerado um pouco. Os Demon Skeleton jogou mais que muito player por aí, kkkk. Aqui estávamos em Nebra, o último Open PVP que a Cipsoft lançou, tentando fazer o acesso a Exotic Cave, quando me apareceu um exército de decoradores de casinha. Que audácia, e na minha presença? E eu já comecei a pensar em um plano para me livrar de um deles. Essa vai ser a minha melhor vigarice. Maldade! O Alves calculista agora deve estar calculando o valor da Bless kkkkk. Verdade. Já nesse clipe estamos em Jadebra, aonde uma novinha loira me chamou para o troca-troca. Eu estava jogando de Knight 350 e ela de Druida 360. Tem mais bicho nele do que alimentar. Graças a Deus eu estava de Knight, senão eu tinha ido de Henricus agora mesmo. Bigode 1, loirona 0. Fiquei sabendo que no Pará só tinha lorona. Mas teve um round 2 aqui nos esqueletinhos. Até que ela joga bem. Só que Knight tem muita vantagem. Aqui se for o mesmo nível, única forma de ela me matar seria com uma paralise misteriosa. Ela não podia ter perdido os SQM e perdeu logo os dois de uma vez. Eu tenho gente burra! Só lapada na rachada da novinha. Lapada na rachada, você pede que eu me dou. E seus bandos calabresos, tá pensando em bidar o boneco do bazar pra dar aquele PK? Ou pensando em capotar uma nevinha, sabe? Mas tá sem dinheiro pra isso? A solução do seu problema tá no Moedas, rapaziada. Dá um site totalmente seguro onde você pode comprar suas tibercoins, receber rápido e barato, com segurança. Além de você poder comprar, você também pode vender e receber diretamente do Pix. Tá com umas coins de sobra, quer vender? É no Moedas. Tá sem coin, tá duro e quer comprar umas coins? É no Moedas, rapaziada. O nosso cupom tá na descrição. Vai lá e dá uma força pra nós aqui pra apoiar nosso conteúdo criminoso e apoiar o Moedas. O Tibia Blackjack, que é um site de apostas onde você pode usar Tibia Coins e multiplicar. Eu gosto de dinheiro! E também pode perder tudo. Trágico! O link está na descrição. E para não perder o costume, tem que ter aquele peleguinho em Savimé. É!
Estávamos em Rastebra. Após muito tempo sem encontrar alguém nessa hunt nerfada, encontrei três malucos caçando, mas estavam com tremedeira. Eu tô tremendo de medo. Tudo na ponte de Savi e ninguém quis caçar. Quando eu cheguei, não sei porquê. Olha eles lá em cima da ponte, igual velhas fofoqueiras. Nesse momento eu tentei bicudar a Xanaína. Oh, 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 Xanaína, oh, oh, Xanaína. Mas o resultado foi esse. Nossa, agora eu fui humilhado. Caraca, mano. Joguei igual a um amador. Mamei, fui humilhado. A ambição de querer matar o cara foi bicar e fui humilhado. Vai chorar. Volta o cão arrependido. E aqui estamos nós na volta do Henricos, com sede de vingança, e já encontramos um dos pimpolhos. Mata! Morreu. Tá porra. Ele foi rápido, tá? Quê? Nível desse. Ele era nível 100. Menor não sai da ponte, mano. Fogo tremedeiro, os dois, tá ligado? E olha só quem voltou. Xanaína! Jogou uma Magic Wall. Jogou duas Magic Wall, gente. Caralho, meu Deus, mano. Que foi aquilo, mano? Ela achou porque eu fui humilhado na primeira vez, iria me capotar de novo. Acabou sendo bicudada e morta. Eu sou um cara muito vingativo. Vingança nunca é plena. Foda-se. E você atende, mano, não. Nesse clipe voltamos em Guerribra, aonde eu tentei capotar uns Corsa lá nos Geyser de Port Hope, mas chegou esse Megazord nível 700, então eu meti a fuga de lá até aqui com esse druida nível 220, tem que ser muito louco para entrar Skeletin nesse nível kkkk. O problema é que druida nível 700 para morrer no Skeletin só se o cara for muito ruim, ou se cair um avião na casa dele. Até aqui estava tudo ok, eu já estava esperando a minha morte, e contando com algum vacilo dele. Aqui já percebemos algo estranho, eu acho que acabou acontecendo a segunda opção, caiu um avião na casa dele kkkk. Acorda! Acorda! Para a minha felicidade e a tristeza dele, ele não voltou. Ih, caiu. Ui, caiu no meio do PVP. Toma! Trágico. Caiu, ó, nível 700 aí, mano, ó. Culpa sua aí, ó. Nível 700 caiu e morreu ali, ó. Na hora de ir embora, encontrei logo três porteiros trapando a saída. Um druida nível 350 vacilou e acabou indo encontrar o amigo nível 700 no céu. Double kill, double kill. Só morre quem é ruim. Ai.
Até o momento, dois presuntos no chão, mas isso ainda não acabou. Os porteiros continuam fazendo sua função. Um deles foi sequestrado. Ele estava em choque de ver o corpo do seu amigo estirado no chão. Tô sendo sequestrado? Ele tá correndo desesperado. Jogou uma Magic Wall. Jogou duas Magic Wall, gente. O bicho é bom mesmo, pô. O bicho é diferenciado, rápido, virado na desgraça. Fui deletado. Triple kill? É, rapaziada. Tá feio, tá? Se não vier nível 1000, vai ser foda, tá, mano? É isso, rapaziada. Os três amiguinhos foram se encontrar no céu. E o último porteiro saiu correndo kkkk. Nesse clipe aqui estamos em Jadebra, aonde o que vai acontecer aqui, se não fosse gravado ninguém acreditaria. Em Jadebra tem alguns decoradores de casinha, que eu fico estivando para ir atrás. Nesse dia eu estava atrás do druida de Uberra, um druida nível 420. Olha ele lá! Encontrei ele chaprovando no bueiro de Save. Agora o plano você já sabe. Muita baguncinha e muita diversão. Mesmo eu abrindo PK, eles continuou caçando de boa. Pro terror deles, o pai chegou. Eu não entendi o que ele falou. Solado, um foi solado, tá? Um foi solado, tá? O alvo foi eliminado e o amiguinho dele ficou mais assado que a mulher do Kid Bengala. Então, como eu sou bonzinho, fui buscar algumas criaturas para que ele conseguisse fazer mais experiência. Aham, sei. Ele continua atrapado caçando, então trouxe as criaturas extras. Eu sou um cara muito admirável. E morreu. Double kill. Tinha as duas, atirei nos dois. Os presuntos estão lá estirados igual bosta no chão, mas ainda temos que olhar se tem lancheira. Um, dois, três. Vai, filhão! Vim de curioso vasculhar os presunto atrás de lancheira. Não tinha lancheira. E ainda tomei trap. Se fodeu. Curiosidade, mano. Ai, subiu! Caralho, mano. Morri de curioso, mano. Vai tomar no meio. Perfeito, bem feito, bem feito. Agora a missão é tentar ir correndo buscar minha lancheira, mas o problema é que eu estava de live, e a guild dominante já sabia que eu tinha morrido sem bless, pois já estavam me zoando no chat kkkk. Morri de curioso, eu tava sem bless, mano, vai tomar... Thank you.
tive que comprar pote e ir buscar a Bless. A vida cobra, morre em terra. Será que vai dar tempo de eu buscar meus pertences? Sei lá. Eu não percebi que tá sem Bless. Resgatei minha lancheira, tá? Uhul! Com tudo aqui ainda. Otário! Recuperei minha lancheira, mano. Eu tive uma sorte absurda de ter chegado antes da guild dominante kkkk. Se bem que eu não tinha muito o que dropar, seria no máximo uns 200 tibia coins, que para mim já é bastante coisa. O Gabi deve ter sido agora. Deve estar assim agora. Ai, ai. Continuamos positivo, 2-1, busquei minha lancheira. Vai infartar o Gabs ali, tá? E rapaziada, para vocês que curtem esse conteúdo criminoso, peço que me sigam lá no Insta, onde posto sobre minha rotina fora do Tibia, shorts de Tibia e também às vezes tem sorteio de Tibia Coins por lá. É por lá também que posto quando vai ter vídeo novo ou estou de live. Então quem puder seguir nós lá eu agradeço demais. Se gostou do vídeo, deixe o like. Beijos do Bigodão.